Esse é o seu café e é para animar o seu dia, sua vida pessoal, sua vida profissional, sua vida familiar e sua vida também com Deus. A gente está conversando aqui sobre a força da convicção. Pois não podemos deixar de falar do que vimos e ouvimos. Atos 4:20. Foi uma palavra de dois discípulos de Jesus, Pedro e João, disseram aos líderes do Sinédrio. A gente não pode deixar de falar. Isso é convicção. E nós conversamos esta semana e falamos sobre. A convicção é resultado de uma experiência pessoal profunda e uma experiência irrefutável. Mas hoje eu quero dizer que a convicção toca até mesmo o mais cético dos homens. Eu diria, com tranquilidade, que uma convicção tem uma força tão grande, mas tão grande, que mexe, desconstrói até o mais incrédulo dos homens, mexe com a pessoa mais fria, mais gelada. Eu vejo aqui a reação dos líderes do Sinédrio diante de dois discípulos de Jesus. Olha a reação deles. Então eles reagem admirados pela coragem, pela ousadia dos discípulos, mesmo sendo homens comuns e sem instrução. Versículo 13. Os líderes do Sinédrio reagem reconhecendo que eles tinham um cheiro de Jesus. Esses homens têm cheiro de Jesus. Olha, eles reagem à liderança do Sinédrio reconhecendo que não podiam refutar a veracidade do milagre. De fato aconteceu. Os líderes do Sinédrio reagiram questionando atônitos entre si: que faremos com esses homens? Diante de tanta convicção, como a gente vai mudar o coração ou a atitude desses homens? Os líderes do Sinédrio reagiram exigindo que não falassem mais com ninguém sobre Jesus. Como não falar? A convicção pulsava forte no coração dos discípulos de Jesus. A minha oração, o que eu mais desejo é que você seja um cristão convicto, convicto de que o caminho, o único caminho, o caminho, o remédio para nós, o remédio para uma vida eterna com Deus é aceitar a Cristo como Senhor e Salvador. Deus abençoe muito você. Amém.